Pessoal, eu sou o professor Caoni e estamos aqui hoje na nossa sétima edição do ECAD. É um prazer imenso estar aqui com vocês depois de uma semana muito animada. E não poderíamos deixar de ter aqui, trazer nessa edição, como sempre, né, nós trazemos muitas novidades. E hoje também recheado aí de novidades no nosso sétimo ECAD, a sétima edição do nosso evento. E trazendo aí, então, hoje nós estamos aqui no Campus 1 fazendo a transmissão da sala beta. Então, a sala que muitos já tiveram a oportunidade de conhecer, quem não teve ainda terá, é uma sala aqui que nós trabalhamos com muita tecnologia avançada. E hoje nós estamos aqui do Campus 1. Lembrando, então, falando aí da BSU, hoje nós somos a segunda melhor universidade particular do estado de São Paulo. E para que nós possamos iniciar esse evento, nós chamamos, então, para fazer a abertura, o Dr. Lechan Colares, que é o presidente do ECAD deste ano. Boa noite, pessoal. O ECAD de hoje está recheado de surpresas. Nós vamos apresentar para vocês, então, nós vamos fechar aqui com chave de ouro mais um evento e que nós temos aí diversas surpresas e os resultados do nosso evento na noite de hoje. Vamos lá, então. Fechou? Boa noite, pessoal. Depois de alguns problemas técnicos, nós voltamos. Então, aí falando hoje da nossa edição do sétimo ECAD. E fazendo a abertura, o presidente desse semestre que trabalhou conosco, o professor Dr. Lechan Colares Santos. Por favor, Dr. Lechan, faça aí a abertura do nosso grande evento. Bom, pessoal, boa noite. Nós vamos hoje, na noite de hoje, apresentar alguns dados relevantes do nosso evento, alguns resultados. Vocês vão notar que nós estamos evoluindo bastante. Vamos lá. Professor Gustavo, o senhor passa o slide para a gente, fazendo favor. Bom, pessoal, hoje a gente vai falar um pouquinho, né, o nosso roteiro de apresentação. Nós vamos apresentar o evento para vocês. Em seguida, vamos apresentar alguns dados, as estatísticas do evento. Premiações, imagina aí que vocês estejam, né, querendo saber quais foram os melhores artigos que serão premiados na noite de hoje, e também alguns artigos que foram selecionados para o Fast Track, ou seja, para as revistas parceiras do nosso evento. E iremos apresentar também uma surpresa aí, né, professor Caoni? Tem uma surpresa aí. Com certeza, a noite está recheada de muitas novidades. Toda edição nós trazemos algo diferente e esse semestre também não será diferente, né? Nós vamos trazer aí algo muito bacana para os nossos alunos aí da BSU. Isso, e que deverá dar continuidade para os próximos eventos. Então, como a gente vai, né, adicionando coisas novas e vamos mantendo o que é bom. Então, pode passar, professor Gustavo. Bom, qual que é o objetivo do nosso evento, pessoal? O objetivo do nosso evento é fomentar a pesquisa científica em gestão aqui no Oeste Paulista. Nós estamos até ultrapassando a região, né? Já que nós temos artigos de fora, mas nós estamos construindo, né, o fomento à pesquisa na nossa região. O nosso evento tem abrangência regional, embora podemos dizer que já é um evento nacional e internacional, Caoni, porque vocês vão verificar aí nos resultados que nós tivemos dois artigos de fora do país. O evento ele é organizado, então, pela BSU, pela Business School no Oeste, juntamente com o GPELS, o Grupo de Pesquisa em Estudos Organizacionais.
É isso mesmo, professor. E lembrando, hoje nós estamos na sala beta e por motivos de segurança, nem todas as pessoas puderam, da comissão organizadora, puderam participar. Assim como também, né, a nossa diretora, coordenadora da BSU, coordenadora do curso de administração, ela não pôde estar presente, mas ela mandou, né, o seu recadinho agradecendo. Então, por gentileza, pessoal, aí que está conosco, roda o vídeo da professora Nancy Okada, a nossa diretora. Boa noite, participantes desta sessão solene do 7º Encontro de Científico das Ciências Administrativas, ECAD. Hoje cumprimos mais uma etapa da formação de nossos acadêmicos, que é o incentivo à pesquisa científica, pois como universidade não podemos deixar de oportunizar esse contato com a ciência, com todo o seu rigor metodológico. Esse é um compromisso também da nossa Business School no Oeste, pois temos o compromisso de formar um profissional crítico, analítico, que promove inovações e é o que oferece a pesquisa científica. Desta forma, deixo aqui os meus cumprimentos para os autores, estudantes e professores orientadores que tiveram os trabalhos aprovados neste evento e que ao longo de um ano aí se comprometeram com o resultado que hoje nós coroamos com êxito. Parabéns a todos e bom proveito ao evento. Obrigada. E essas foram as palavras, então, da nossa diretora, professora Nancy Okada. E para que se realizasse esse grande evento, professor Lechan, nós tivemos os nossos parceiros. Fala um pouquinho aí dos nossos parceiros. Muitos parceiros. Vamos começar aí com os nossos pareceristas. Então, nós tivemos pareceristas, todos os pareceristas, né? São pareceristas externos. Os artigos foram avaliados aí por até 3 pareceristas, no mínimo 2 e até 3 pareceristas, e de diversas instituições do Brasil. Além disso, outros parceiros que nós tivemos foram as nossas revistas parceiras, cerca de 10 revistas, entre quais B1 e B4, em que serão alguns artigos aí selecionados para envio em fast track para essas revistas parceiras. Vamos agradecer aí, então, aos pareceristas e às revistas parceiras do nosso evento, né, professor Caone? Isso mesmo. E cada vez mais nós estamos crescendo, cada vez mais o nosso evento, né, deixando de ser somente local, tornando-se regional e, como o professor Dr. Lechan falou, até mesmo se expandindo aí para outros países, conforme nós vamos ver quando nós estivermos aí falando dos artigos. E nós sempre apresentamos a estatística do evento. Nós procuramos sempre demonstrar o crescimento e lutamos a cada edição esse crescimento, né? Então, no 5º ECAD, nós tivemos aí 97 pareceristas, já no 6º ECAD nós tivemos 70 pareceristas, e no 6º ECAD, né, e no 7º nós já tivemos 98 pareceristas. Olha só que coisa bacana, nós temos aí pessoas do Brasil todo e até fora do Brasil aí, que foram os nossos pareceristas. No 5º ECAD nós trabalhamos aí com 14 estados, no 6º 13 e no 7º ECAD 14 estados diferentes, onde estão os nossos pareceristas, né? No 5º ECAD, aí nós mantemos 5º, 6º e 7º, né, 5 regiões diferentes. E no 7º ECAD, anteriormente nós estávamos com um país só, e agora nós já estamos com 2 países. E as revistas, como nós sempre procuramos para manter a qualidade do nosso evento, mantemos também, aumentando de 9 do anterior para 10 revistas agora, B1 a B4, no 7º ECAD. Excelente esses resultados, hein, Caone? Estamos evoluindo aí de forma significativa e esperamos continuar evoluindo. Bom, a respeito ainda dos pareceristas, Caone, é interessante dizer que todos os pareceristas são pareceristas externos ao Noroeste, ou seja, nós não temos nenhum parecerista interno. Isso traz uma credibilidade maior para o evento, uma transparência, e faz com que nosso evento seja reconhecido nacionalmente. E
Para a gente ter uma ideia, hoje nós temos, então, os nossos pareceristas são mestres e doutores. Pode passar, Gustavo, fazendo favor. Olha lá. Nós temos, entre os pareceristas, 5 pós-doutores, 13 doutores, 51 doutorandos. Olha aí, 51 doutorandos e 29 mestres. Notem a titulação dos nossos pareceristas. 100% de titulação e tudo isso para poder validar o nosso evento. Então, mais uma vez, nós não tivemos professores da casa avaliando, né? E sim todos externos. E isso é muito bom, né, professor Alexandre? Sim. Esses artigos foram avaliados às cegas, ou seja, nenhum dos pareceristas tinha um conhecimento dos autores. E como já falamos, né, foi avaliado por no mínimo 2 e até 3 pareceristas, o que dá maior credibilidade ao nosso evento, né, aos resultados do evento. Com toda certeza, né? E as estatísticas não param por aí, né? No sexto ECAD nós tivemos 47 trabalhos enviados, agora no sétimo nós tivemos 38, sendo que um foi externo, 6 deles foram reprovados, né? E isso demonstra o crescimento que está vindo para o evento, que nós procuramos trazer mais pessoas de fora, né? Dando a oportunidade para que outros pesquisadores também tenham mais oportunidades em eventos como o nosso aí para poder participar. Certo, professor? Sim, é claro que subindo o nível dos pareceristas, como vocês puderam notar, né, que a grande maioria é doutorandos, então subindo o nível, provavelmente, com certeza, sobe também o sarrafo. Então, por isso, o índice de aprovação foi um pouco menor, ou seja, nós tivemos uma quantidade maior de artigos reprovados por conta desse alto nível do evento. O evento está se tornando um evento de alto nível, pessoal. Então, para os próximos ECADs, vocês, autores, vamos lá, vamos se dedicar aos artigos para que a gente possa ter artigos de excelência aí. Muito bem, mas eu acredito que o pessoal está esperando, né, o momento das premiações, que é claro, assim como os alunos acadêmicos, nós também orientadores, que não temos acesso a essas informações, nós ficamos aí torcendo para o dia da sessão solene do evento, para que nós possamos conhecer quais foram os melhores artigos numa avaliação, né, dos avaliadores externos. E como menção honrosa, professor, quem que vai ser o nosso parecerista destaque desse semestre? Bom, nós identificamos aí 3 pareceristas que se destacaram muito nas avaliações, que fizeram avaliações, né, que contribuíram muito com o avanço dos artigos, que poderão contribuir com o avanço dos artigos, apontando, né, os pontos fortes dos artigos, os pontos a serem melhorados. Entre elas, então, a Camila Fernandes, doutoranda em administração, a Carolina Coleta, também doutoranda em administração, e o Christian Luiz Schaeffer, doutorando em administração. Os 3 fizeram excelentes pareceres. Parabéns a vocês 3. E não é só os pareceristas, né? Também os trabalhos, eles foram premiados, foram eleitos, então, os melhores trabalhos da 7ª edição do nosso ECAD. E de qual foi o critério estabelecido, né? O critério estabelecido, a avaliação dos pareceristas, método de pesquisa e contribuições científicas. Todos receberão certificado de mérito. Olha que beleza. Então, agora chega o grande momento que os nossos alunos tanto aguardam. Qual é, professor, as premiações dos trabalhos indicados? Quais são esses artigos, professor? Vamos conhecer, então, os trabalhos indicados. Bom, o primeiro artigo que aparece aqui para a gente, entre os melhores artigos, Descobrindo a Cultura Turística e Alimentar do Oeste Paulista, dos autores Ana Luísa Granado Potinati Alves, Júlia Bergamachi Curtinoves, Inaki Noa Ventura e Marco Antônio Catucci Pasqualotto. Qual que é o próximo artigo que está entre os melhores aí, professor Caone? E é claro que nós temos mais, né? O próximo artigo, Mudança Estratégica, Pessoas e Organizações. E aí nós temos o Diego Rafael Zaina e a nossa orientadora, professora, colega, Érica Mayumi Cato Cruz. Parabéns aí aos integrantes. E temos mais um artigo aí selecionado entre os melhores.
potencial aplicação do MRP em uma indústria sucrocoleira. Os autores são Alisson Cristian Nunes Pérez, Gabriela Jimenez Muraro, Alexandre Colares Santos. Mas, professor, entre esses três artigos, que já são artigos feras, são artigos tops aí, estão entre os melhores artigos do evento, qual foi o melhor artigo? Qual foi selecionado como o melhor artigo? E o melhor artigo selecionado, por incrível que pareça, quem orientou foi um professor do sexo masculino. Então, as nossas orientadoras já sabem que não foram escolhidas, né? E quem poderá ser? Vocês imaginam quem é? O escolhido, então, o melhor artigo do sétimo ECAD é... Descobrindo a cultura turística e alimentar do Oeste Paulista. Ana Luísa Granado, Potinati Alves, Júlia Bergamachi Curtinoves, Yane Noaventura e Marco Antônio Catucci Páscoa Loto. Parabéns, pessoal. Esses alunos aqui, nosso professor Marco Antônio, né, que está em Portugal, é nossos alunos do curso de gastronomia. É isso aí, o professor deu aula para eles e eles queriam fazer um artigo e fizeram esse trabalho aí e acabaram, então, sendo premiados aí em primeiro lugar. Bem merecido, né, professor? Muito bem merecido, porque esses artigos foram avaliados por três pareceristas que, além disso, indicaram, né, alguns artigos para Fast Track e esses artigos também foram selecionados. Então, além das notas, que foram notas significativas, outros critérios foram avaliados e esses artigos foram selecionados entre os melhores. Parabéns aí para vocês, autores. Parabéns aí pelos autores do artigo Descobrindo a Cultura Turística e Alimentar do Oeste Paulista. Um prazer gigante. O prêmio está aí na nossa casa, na UnoOeste, então, né? Parabéns aí aos nossos autores e também ao professor Marco Antônio, que está nos acompanhando nesse momento, lá de Portugal, né? Esperamos que ele venha logo aqui para o Brasil estar conosco. Bom, professor, você falou do Fast Track, então ainda tem mais? Tem mais? E como que isso aconteceu, pessoal? Primeiro, pessoal, informação importante aí, se você for um dos selecionados para o Fast Track. Os selecionados terão até o dia 20/6, para demonstrar interesse, tá? Então, coloque aí na sua agenda, dia 20/6, junto com o seu orientador, se você vai mandar aí, então, para uma revista ou não. A comissão organizadora entrará em contato com o editor e este dará as diretrizes para a submissão. Então, fique atento a essas informações. A decisão de envio ou não são dos autores. Então, são vocês aí, junto com o seu orientador, que vai decidir se vai mandar ou não. O Fast Track não representa aprovação, é apenas uma passagem direta para avaliação dos pareceristas. Significa que, ao olhar dos pareceristas, estava também entre um dos melhores aí, e por isso foi indicado, né? Então, ele poderia indicar, tinha um campo lá para essa indicação. Então, pessoal, fiquem atentos. Mas, é claro, vocês querem saber se o seu foi ou não foi. Quais são esses artigos selecionados, professor Alexandre? Vamos conhecer, então, pessoal? Bom, já sabemos, né? Descobrindo a cultura turística e alimentar do Oeste Paulista, claro, estando entre os melhores artigos, provavelmente os pareceristas iriam indicar também para Fast Track. Então, parabéns aí aos autores do artigo Descobrindo a Cultura Turística e Alimentar do Oeste Paulista. E o próximo, que poderá ser encaminhado para a revista Desenvolve, Mudança Estratégica, Pessoas e Organizações, aí aparecendo orientando da nossa professora Érica Mayumi Cato Cruz. O Cone, faz um favor para mim, porque eu não anunciei a revista, né? Volta para mim também um slide, Gustavo, faz um favor. Revista Inteligência Competitiva. Então, aos autores, né? Essa revista foi selecionada para que vocês possam enviar o artigo Descobrindo a Cultura Turística e Alimentar do Oeste Paulista. E tem mais, professor, não tem? Tem muito mais. Tem muito mais. Não fique triste, tá? Pode ser que o seu ainda esteja entre os próximos. Outro selecionado: potencial aplicação do MRP em uma indústria sucroalcooleira.
cujo orientador aí foi o professor Lechan, e revista de ciências empresariais da Unipar. Olha aí, professor, então já pode pedir para os seus alunos, né, fazer as mudanças aí, que eu sei que o professor gosta sempre de estar mandando para as revistas. E o próximo, professor, bom, quem foi o sorteado? Professor Caone, os três nós já tínhamos alguma ciência que seriam indicados, uma vez que já estão entre os três melhores artigos do evento. Os próximos, agora imagino que o coração aí dos autores esteja batendo forte, né? Para saber se os artigos foram selecionados. Vamos conhecer os próximos, então? Bom, sem educação financeira não temos futuro. Educação financeira dá à pessoa maior possibilidade de independência. Dos autores Felipe Doria, Gabriel Cruz e do orientador Alexandre Bertoncello. Parabéns, pessoal. Revista selecionada, South America Development Society Journal. Muito bem, e o professor, ele estava com toda a vontade, né? Porque o próximo também foi orientado pelo professor Bertoncello. Parabéns, professor. Uma análise dos impactos do ICMS nos alimentos de cesta básica na região de Presidente Prudente. Olha que bacana aí esse estudo realizado pelo professor e pelos demais alunos. E a revista aí é a Colóquio Social, a revista da casa, né, professor? Sim, uma ótima revista. Os autores, então, Núbia Venâncio, né, de Moura, e Elidiane da Silva Marinho e o nosso professor Alexandre Bertoncello. Parabéns aí aos autores. Temos mais, Caone? Com certeza, e quem orientou o próximo foi o professor Lechan também. O que, que está acontecendo? Estamos batalhando. Vamos conhecer o próximo. Logística de frios, uma análise dos fatores que influenciam a perda, dos autores João Vitor Pereira Pedrosa, Gustavo Fajone Silva e Alexandre Colares Santos. Qual foi a revista, professor Gaoni? A revista, Revista Inteligência Competitiva. Olha aí os alunos, então, mais uma vez, professor Alexandre, já vão ter trabalho para o final de semana. Verdade, já se preparem aí, pessoal. É até dia 20, né? Dia 20 do 6. Isso. O ideal é utilizar, né, o parecer. Então, os autores podem solicitar o parecer dos pareceristas a nós. Nós enviamos, utiliza como base para poder fazer as correções do artigo e enviar a revista com uma qualidade ainda maior. Muito bem. E a próxima, o próximo artigo que foi selecionado também, nós temos como autores o Felipe dos Santos Correia e o Gabriel de Oliveira Gomes, que foi orientado pela professora Érica Mayumi Cato Cruz, que é Laços Relacionais em Cooperativas Financeiras, estudo de caso em uma organização do Oeste Paulista. E a revista indicada, Capital Científico. Olha que bacana. Mais uma vez a nossa professora aparecendo aí. Parabéns, professora, pelo trabalho aí realizado junto a esses nossos alunos. Mas terminou, professor? Acho que tem mais coisa aí. Ainda tem mais. E qual é a próxima, professor Lechan? Vamos conhecer, então, o próximo: Pandemia e Produtos Endônicos. Como fica o consumo? Dos autores Daniela Jorge Godoy, José Guilherme Boianoski e Thaís Rubia. Qual é a revista? South American Development Society Journal. Parabéns aos autores. Que chique, olha só, né, professora Thaís aparecendo aí, né? Claro que todos os nossos professores, nós somos uma equipe, alguns nomes vão aparecer, outros não vão, mas isso não desmerece o trabalho de ninguém. É um trabalho de equipe e ficamos felizes quando os nossos colegas, eles vão aparecendo aí. Professor Alexandre, vamos falar um pouquinho da sua vida na graduação. Você veio do estado do Mato Grosso do Sul, você fez graduação numa universidade, né, pública, e nós sabemos que, claro, ela acaba cobrando muito mais, né, ela não quer saber se você trabalha ou deixa de trabalhar, mas me diz uma coisa, professor, na sua graduação, nos seus 4 anos que você fez administração, você escreveu algum livro? Não tive oportunidade, não. Não teve oportunidade, professor? Não. E você acha que os nossos alunos agora da BSU, eles têm capacidade para escrever um livro? Só observando o nível de qualidade dos artigos que estão sendo submetidos no ECAD, eu tenho certeza que sim.
Você tem certeza? Absoluta certeza. Que eles conseguem escrever um livro? Será, professor, que a grande surpresa que nós estávamos falando do evento, será que nós temos hoje o lançamento de um livro? Será? Fala pra gente, professor, se temos ou não. Sim, parabéns aí aos autores. A nossa surpresa de hoje, que esperamos que fique fixo no ECAD, que alguns artigos sejam selecionados também para compor um livro. E o título do livro é Gestão de Pessoas, um olhar entre teoria e as práticas vivenciadas nas organizações. Vamos conhecer os autores, Kaone? Vamos conhecer os autores, porque os autores sabem disso? Eu acho que é surpresa, era pra ser. Era surpresa. Quem são os autores, professor Gustavo? Por gentileza, passam para nós para que vocês possam saber. E aí nós temos autores, parabéns a todos vocês. Caio Teixeira Faustino, Danilo de Souza Oliveira, Gabriela Ferreira Silva, Isadora da Silva, Cauane Pellegrini, Maria Eduarda dos Santos, Nicole Lima da Silva, Tamires da Silva, Tamires de Jesus Souza, Vitor Hugo da Rocha. Mas é somente estes, Oxan? Tem mais aí. Tem mais. Então fala, quem mais participou desse livro? Bom, nós temos aí, entre os outros autores, a mestre Alana Sugeni Colares, da Universidade Estadual de Maringá, o nosso querido professor Gustavo Endo, da Business School Noeste, o nosso querido, foi professor da casa e continua sendo nosso querido professor, o Marco Antônio Pasqualotto, da Nova School Business and Economics, e tem um cara aí que é fera! Tem um cara aí que é top, que é o professor Kaone, o nosso professor Kaone, entre os autores do livro. Parabéns aí toda a equipe. Parabéns, professor Kaone. Parabéns a essa equipe maravilhosa, então. O trabalho que nós realizamos durante um ano, os dois semestres. E esse lançamento que nós estamos fazendo aqui, aos demais que estão aí assistindo, é para mostrar para vocês o nível de qualidade que nós temos na BSU. Não é à toa que nós somos uma das melhores universidades aqui do estado de São Paulo. Estamos entre as top 10 das particulares e públicas também do estado de São Paulo. Então, realmente, vocês vão sair da graduação e já vão ter um livro escrito, né? Hoje nós estamos fazendo o lançamento e já logo, em breve, já estarei passando para vocês esse livro aí que já está em fase de finalização pela nossa biblioteca. Parabéns a todo mundo, então, é possível sim, todo mundo consegue alcançar aquilo que deseja, né? Parabéns, galera! E aí, professor, tem mais alguma informação? Nossa, tem muita coisa ainda, Kaone. Estamos quase fechando, mas ainda tem muita coisa para falar. Bom, vamos agora para as considerações finais do nosso evento. Bom, o que a gente precisa, Kaone, ainda? E como lógico, a gente sempre vê, a gente pensa em qualidade total e uma da premissa da qualidade total é buscar a qualidade, já que não existe qualidade total, ou seja, não existe o limite de qualidade, nós estaremos sempre à busca de avançar sobre a qualidade. Então, nós queremos aprimorar o processo de submissão e avaliação do evento. O nosso evento tem um componente técnico, né, que é o sistema, e hoje o sistema ainda não nos permite trabalhar com agilidade. Então, tenho que agradecer muito aqui a figura do professor Gustavo, que trabalhou de forma incessante para poder organizar todos os artigos que eram submetidos. O professor Kaone também, que nos ajudou de forma significativa nisso. Então, nós precisamos melhorar esse sistema e vamos melhorar. Fazendo favor, Gustavo. Precisamos automatizar esse processo de avaliação, manter a imparcialidade das avaliações, como nós já colocamos. Nós estamos utilizando entre 3 e 2 pareceristas. Então, a nossa ideia é utilizar 3, chegar nesse nível de utilizar 3 pareceristas por artigo. Ampliar a submissão de trabalhos externos. Então, nós vamos ampliar, nós já estamos com artigos internacionais. A ideia é manter, né, artigos internacionais e ampliar ainda mais.
tornar o nosso evento, de fato, nacional e internacional. E ainda falta agradecimento, né, Cauã? Nós precisamos agradecer muito mais pessoas aí que nos ajudaram na organização. Quem são eles? Com certeza, professor. Então, essa edição nossa, nós tivemos o professor Lechan como presidente da comissão, né, ele que tomou todas as dianteiras, muitas decisões foi tomada por ele, porque fazia-se necessário isso. Mas nós temos uma equipe fantástica da BSU, e aí nós temos os agradecimentos a toda a comissão organizadora, de pessoas que colaboraram conosco, né, colaboraram para que pudéssemos ter esse resultado. E aí gostaríamos de agradecer, então, que está aqui conosco hoje no suporte, né, o professor mestre Gustavo, sempre conosco, participando já de todas as edições, o professor Alan Rodrigo Bicalho, que também está aí conosco nessa edição, né, eu que sempre estou, então aí já nem preciso mais falar, a professora Thaís Rúbia, que também contamos com a participação dela esse semestre, professor doutor Alexandre Bertoncello, a professora doutora Érica, né, sempre esteve conosco, professor Lechan, desde o primeiro, faz parte aí, né, mais de uma vez ele já foi o presidente do ECAD, a professora Irene Caires, professora de contábeis, conosco também, a professora Joselene, nossa psicóloga aí, que trabalhou também conosco, e o professor mestre Lucas Pereira, também de contábeis aí, que está conosco. Mas somente essas pessoas? Não tem mais ninguém? Tem, mais um pouquinho de gente para a gente agradecer. Na verdade, faltam muitas pessoas para a gente agradecer, mas se tem mais algumas pessoas, Colin. Vamos lá, então. Nós não podemos deixar de agradecer, gente, em primeiro lugar, a nossa diretora, coordenadora do curso de administração, coordenadora da BSU, a professora Nancy Okada, que sempre nos deu suporte, nos deu liberdade para que isso pudesse acontecer. Então, sem ela, sem essa confiança para com a nossa equipe, com certeza teríamos muita dificuldade. Então, nossos agradecimentos vai à professora Nancy Okada. Também o nosso professor Nilmaier, sempre trabalhando conosco, sempre participando aí dos nossos eventos. E o professor Renato Camacho, que está conosco também já há algum tempo. Mais alguém? Lechan? Sim, gostaria de agradecer também as nossas bibliotecárias, que vão nos ajudar aí a produção dos anais desse evento. Então, lembrando que o nosso evento, ele possui anais. O nosso evento, na página do evento, vocês poderão acessar todas as apresentações dos artigos do evento. Também precisamos agradecer, então, a Proeste, que nos auxilia bastante nessa questão da organização da página do evento. Então, agradecer toda a Proeste, agradecer a biblioteca da universidade, agradecer aos nossos pareceristas novamente, agradecer a comissão organizadora, a comissão científica e agradecer todos vocês aí, autores, e também os alunos que estão nos assistindo e ao Daniel, que está aqui no suporte. Obrigado, Daniel, por você também. Isso mesmo, pessoal, no suporte aqui hoje nós temos o professor Gustavo, que sempre nos acompanha, o Daniel, que faz parte aqui da Sala Beta, e nós estamos aqui desde as 17 horas, nós chegamos aqui, ele fez uma capacitação conosco, né? Então vocês não conseguem ver, mas existe aqui um monte de instrumentos, coisas ligadas, para que nós pudéssemos fazer essa transmissão. Professor Lechan, quais são as expectativas para o próximo semestre? Nós gostaríamos de avançar de forma significativa, então por isso vocês, alunos, vocês que estão assistindo, já vão preparando o artigo de vocês. Acreditamos que a partir de agosto, o oitavo ECAD já esteja com as inscrições abertas, então aguardamos vocês para o oitavo ECAD. Muito bem, e nós temos aí os alunos do sexto termo que estão fazendo o projeto, né? E todo início é difícil, né? É complicado, e sempre que você tiver um orientador que te coloca prazo, seu professor que coloca prazo, que cobra, que quer o melhor, que o seu trabalho vai e volta, ele está pensando
para que você desenvolva determinadas habilidades e competências, né? E essas pessoas eu gostaria, separei aqui para falar para vocês o seguinte, olha, vocês aí que estão, próximo semestre vocês vão estar aqui apresentando, né? Quem sabe nós já estaremos aí presencialmente, se não for presencialmente estaremos remoto, mas não perdemos a qualidade de maneira alguma. Acredite que superar é acreditar no seu querer e no seu poder. Isso vocês querem, por isso que vocês estão fazendo um curso, né, trabalho o dia todo e estudando à noite. Não fique focado em suas fraquezas ou defeitos. Pense nas forças e oportunidades que tem e saiba usá-las da melhor maneira possível. Então, pessoal, tenha foco, tenha força e acredite que tudo isso que nós fazemos, os professores e os demais autoridades ali do curso, né, professora Nancy e tudo mais, a infraestrutura que nós temos é para que vocês sejam os melhores. As últimas palavras, professor Alexandre, você que é o presidente, para encerrar então esse evento maravilhoso, uma semana que foi muito movimentada, 3 dias de lives maravilhosas, trazendo novas competências aí para os nossos acadêmicos, né? Ao final, pessoal, nós vamos passar a lista de presença, tá? E depois nós tivemos ontem o Camp, que também foi um sucesso, né? Fechamos aí com chave de ouro ontem o Camp, e hoje o ECAD, quais são as suas últimas palavras, professor Lechan, que é o nosso presidente do ECAD? Bom, pessoal, apenas agradecer mesmo, agradecer aí aos autores, ou seja, aos alunos, aos professores, orientadores, às revistas parceiras, aos pareceristas de diversas instituições do Brasil e agradecer aos nossos alunos, sem eles, o ECAD não seria possível. Então, muito obrigado a todos vocês, reforçar o agradecimento aí à comissão organizadora e à comissão científica, ao professor Caone, que está aqui comigo, ao professor Gustavo e a todos os outros professores que, infelizmente, não puderam estar aqui junto conosco hoje, né, por conta de isolamento social, mas nós estão com certeza estão presentes aí assistindo a nossa live. Muito obrigado, pessoal. Até o 8º ECAD. Tchau, tchau. Contamos com vocês no 8º ECAD. Um grande abraço aos nossos caros acadêmicos que nos acompanharam aí a semana toda. Tenham um ótimo final de semana. Abraços.